Funcionário contratado ia serve IP. Hamu tu katus rua ronulu resensia. La concorda ho decisão. Atual diretor serve. Nebe hapara sira ne contrato. Nebe lolosi termina. Ia tina riun rua ronulu resenhitu. Lihusi conferencia imprensa. Ex funcionário contratado serve. Instituição público. Nebe realize ia jardim 5 de maio. Colmeira dili. Sexta-feira lorong ronulu resenhitu. Fulan setembro tina ne. Tu irmai acompanha a declaração completa. Porta-voz dele de Fátima Barros. Número 1, no artigo 3, número 1, o decreto-lei número 7, para 2017, 22 de março, quando há serviço de registro e verificação empresarial, e dar base ao Estatuto Serve Penha. Anteriormente, a estrutura Serve IPI admite recrutamento de funcionários SIRA a nessa recurso IDA. Nebe magber for prestação de serviço para público, lihusi atendimento. Yane instituição halau linha de coração de serviço, no reto da facilitação, pusi comissão de função pública, por garantia, transparência e a processo de recrutamento para funcionário SIRA, nebe preencher requisitos para dar um mérito, para depois sair nesse funcionário e a serve IP. E também concurso público, você receber um mérito, mas anteriormente, a instituição celebra contrato de funcionário SIRA com consideração do quadro legal. Nebe aplica, mas prevê e a decreto do governo número 6, barra 2015, 18 de novembro, o contrato termo certo. Mas bem, atualmente, a estrutura serve IP, nebe lidera o diretor executivo, senhor Fausto Soares Dias, lá considera, no laboro filafari AMI, funcionário, nebe ao total 63 pessoas, sem base jurídica, SIRA nebe, cabe via regulamento com a lei orgânica serve IP. A estrutura serve IP nomeia o Conselho dos Ministros com a resolução do Governo União número 27 para 2024, 29 de maio, no sim posse IA de 3 de junho de 2024, e o IDA, dia 4 de junho de 2024, realiza que dão encontro IDA ao funcionário serve IP. Não notifica que era funcionário do CVP com total 229 funcionários, cuja notificação na BRTT, recessão de contrato. O objetivo da notificação refere, colia quando a recessão do contrato anterior na BRTT, duração tinha em Lima. Anteriormente, celebração do contrato do funcionário SIRA, o termo certo, a base do decreto do governo número 6/2015, e na BRTT durante a executa ela. Mas o executivo atual, serve PNB, lidera o senhor Fausto Soares Dias, cabe ricas fale notificação de boa recessão do contrato, para artigo 49, lei número 4/2012, de 21 de fevereiro, lei do trabalho. Ora, notifica funcionário serve PNB, la fundamenta tir decreto lei número 7/2017, de 22 de março, e dar estatuto, serve PNN, o contrato termo certo, nebe caquece an, o decreto do governo número 6/2015. Diretor Executivo CRP, Sr. Fausto Soares Dias, no assessor jurídico Dr. Zimi, a minha cara, até tem, fatene vai ter volta em rua, até buca atene, caric, até volta em rua, atene, e a viva em grande, a minha cara, canoa em rela, até volta em rua, até atene, no buca atene, com a base jurídica CRP. Acesso pela caric, live streaming grande, no notícias grande. Kita bos rony dia kemai, bazi zuri ke serve penian, nebe durante ne aplika, ia itu sang publik ke serve penian, makanya setir mai. Primeru, dekret ulai nomor 7/2017, di 22 de marsu, nebe transforma serve hanya sang institut publik. Segundo, lain nomor 10/2017, 17 de mayu, lain sosial komersial. Terceru, dekret ulai nomor 16/2017, de 17 de mayu, lei registro comercial, nebe altera na IA 2023. Decreto lei número 83/2022, de 23 de novembro, nebe altera na ba decreto lei número 34/2017, de 27 de setembro, lei com ba licenciamento comercial inia, ba licenciamento setorial. E quinto, diploma ministerial número 31/2018, 31 de outubro, com ba regulamento orgânica CRP. Sexto, diploma ministerial 32, número 32/2018, 31 de outubro, com o modelo certidão registro comercial, certificado registro comercial,
formulário no Aviamento para Registro Comercial. Sétimo, Diploma Ministerial número 33/2018, 31 de outubro, sobre requisitos para prática no ato Registro Comercial. Oitavo, Diploma Ministerial número 34/2018, 31 de outubro, com a tabela emolumento para Servi Peni. Nono, Decreto do Governo número 6. Reportagem Sabina Sansa, Televisão Timor Post. Janela Informação ba Emogoto. Atua ten informação atual dia kliu. Keta haluha. Hane hem butão, subscribe, like. Halo komentário no fahe tutang ba media sosial hotu.